Ok, vamos lá para a resolução da nossa atividade de número 11. Como é que você foi? Tranquila? Teve algum problema? Bom, a gente vai saber agora, mas depois da vinheta, é claro. E aí, pessoal, vamos resolver nossa questãozinha, nossa atividade número 11, divisão, né? A gente começou leve, algumas questõezinhas faceizinhas para você poder entender a relação entre, ó, a divisão é o inverso da multiplicação. Põe isso na sua cabeça. A divisão é o inverso da multiplicação. Tendo isso na sua cabeça, daqui para frente, tudo vai ser bem tranquilo, ok? Não esquece de dar oi nas minhas redes sociais, @ProfessorJoãoAntonio no Instagram, no Telegram, no Facebook. Dá lá um oi na rede social que você mais usa, tá? Tela cheia para você agora, ok? Vamos embora para a resolução da atividade número 11. Responda as questões a seguir, vamos lá, 4 vezes 3 é 12, ó, você já sabe que 4 vezes 3 é igual a 12. Então, se você divide 12 por 3, tem que dar o outro número. Se você organiza 12 dividido por 3, tem que dar 4. E se você sabe que 12 dividido por 4 tem que dar o outro número, tem que dar 3. Então, 12 dividido por 4 dá 3, tá? É fácil resolver isso, por quê? Porque você vai fazer assim, ó, 1, 2, 3. Duas vezes, três vezes, quatro vezes. Pronto, aqui nós temos 12 bolinhas. Nós organizamos essas 12 bolinhas em 3 fileiras, uma em cima da outra, e organizamos também em 4 fileiras, uma do lado da outra. Beleza, então, o total é 12. E você sabe que se você divide 12 por 3... né? Você vai dividir 12 por 3, a organização fica assim, né? 1, 2, 3. Então, cada uma dessas fileiras fica com 4 bolinhas. Então, 12 dividido por 3 dá 4. E 12 dividido por 4 tem que dar 3 em cada fileirinha, né? Então, você vai dividir 1, 2, 3, 4. Você divide as fileirinhas, ficou parecendo um pop-it, né? Aquela borrachinha que você fica apertando para passar o tempo. Bom, então, 12 dividido por 4 dá 3, 12 dividido por 3 dá 4. 2 vezes 2 dá 4, então, ó, 2 vezes 2, você tem 2 aqui e tem 2 aqui, 2 vezes 2 dá 4. Ok, se você divide 4 por 2, é óbvio que vai ficar 2, né? Uma fileirinha, duas fileirinhas, vai ficar duas bolinhas em cada fileira. Uma bolinha, duas, portanto, 4 dividido por 2 só pode ser 2. Tá? É o contrário da multiplicação. Da mesma forma, ó, não vou precisar me preocupar muito com desenhar de novo, mas 2 vezes 3 dá 6. Então, 6 dividido por 2 tem que dar o outro número. A organização, 6 dividido por 2 dá 3. 6 dividido por 3 tem que dar o outro número, 2. Então, 6 dividido por 3 dá 2, certo? 2 vezes 5, você já sabe que 2 vezes 5 dá 10. Então, 10 dividido por 2 tem que dar 5. E 10 dividido por 5 tem que dar 2. Então, 10 dividido por 2 tem que dar 5, 10 dividido por 5 tem que dar 2. 3 vezes 3 dá 9, né? Então, você está lá, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, massa, certo? 9 é o quadrado de 3, a gente já sabe disso. Então, se eu pego 3 vezes 3, 3 vezes 3, isso vai dar 9. 9 dividido por 3, obviamente, dá 3. Nenhum mistério com isso também, né? Vocês estão relembrando, tudo isso é para relembrar. Então, vamos lá, 4 vezes 5 dá 20. Isso significa que 20 dividido por 4 tem que dar 5. E 20 dividido por 5 tem que dar 4. Então, 20 dividido por 4 dá 5, 20 dividido por 5 dá 4. 3 vezes 7, 21. 21 dividido por 3 tem que dar 7. 21 dividido por 7 tem que dar 3. 6 vezes 5 é igual a 30. Então, 30 dividido por 5 dá 6. 30 dividido por 6 dá 5. 30 dividido por 6 dá 5, 30 dividido por 5 tem que dar 6. E, finalmente, 7 vezes 7, 49. 49 é o quadrado de 7, né? Então, 49 dividido por 7 só pode ser 7. A divisão é a inversa da multiplicação, né? Responda as operações a seguir. Olha como é importante uma coisa, né? A gente tem que ver que a multiplicação, o elemento neutro da multiplicação é o 1. Então, 4 vezes 1 vai dar 4, sempre. Agora, se você pega 4 coisas e divide para uma pessoa, o resultado também é ele mesmo, certo? Então, se você tem 8 balas e você vai dividir para uma pessoa só, bom, essa uma pessoa vai ganhar quanto? Vai ganhar 8 balas. Então, 8 dividido por 1 é 8. 7 dividido por 1 é 7, 5 dividido por 1 é 5. Qualquer número dividido por 1 é ele mesmo. E qualquer número dividido por ele mesmo sempre será 1. Então, 4 balinhas dividido para 4 pessoas, cada pessoa vai ganhar uma balinha, né? Então, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4 balinhas dividido para 4 pessoas. 1, 2, 3, 4 pessoas. Bom, cada um vai receber uma. Esse cara recebe uma, esse cara recebe uma, esse cara recebe uma e esse cara recebe uma. Tá? Então, 5 vezes 1 você já sabe que é 5. 5 dividido por 1 também é 5. 5 dividido por 5. Ah, 5 dividido por 5 tem que ser o outro número, 1, né? Se você sabe que 5 vezes 1 dá 5, então 5 dividido por 1 dá 5. E 5 dividido por 5 tem que dar outro número, que é 1. 7 vezes 1 dá 7. 7 dividido por 1 também dá 7, já que o 1 é o elemento neutro da multiplicação e da divisão. Então, qualquer número vezes 1 dá ele mesmo. Qualquer número dividido por 1 também dá ele mesmo. Qualquer número dividido por ele mesmo sempre dá 1. 7 dividido por 7 dá 1. Olha aí de novo. 14 vezes 1 dá 14. 14 dividido por 1 dá 14. 14 dividido por 14 dá 1. Porque qualquer número dividido por ele mesmo sempre dá 1. Qualquer número dividido por 1 sempre dá ele mesmo. Ok? É um lembrete. Ó, não esquece isso não, tá? Porque muitas das coisas que você vai enfrentar daqui para frente vão usar muito esse... Eu não vou dizer macete. É uma coisa que você tem que saber. Um número dividido por 1 é ele mesmo. 3 dividido por 1, 3. 80 mil dividido por 1, 80 mil. 526 milhões dividido por 1, 526 milhões. Agora, qualquer número dividido por ele mesmo sempre vai dar 1. 7 bolinhas dividido para 7 pessoas, uma bolinha para cada. 18 bombons dividido para 18 pessoas, um bombom para cada. 39 sushis dividido para 39 pessoas, um sushi para cada. Então, sempre um número dividido por ele mesmo sempre vai dar 1. Um número dividido por 1 sempre vai dar ele mesmo. Beleza? Prosseguindo. Tela cheia de novo. E a questão de número 3. Paulo tem 15 chocolates e deseja dividi-los igualmente entre 5 amigos. A quantidade de chocolates que cada amigo de Paulo receberá é... A divisão você já sabe. Eu vou pegar aqui 1, 2, 3, 4, 5. Certo? 1, 2, 3, 4, 5 e 1, 2, 3, 4, 5. Bom, aqui eu tenho 15 chocolates, certo? Ó, aqui eu tenho o primeiro amigo do Paulo, o segundo amigo do Paulo, o terceiro amigo do Paulo está aqui nessa fileira, o quarto amigo do Paulo está aqui nessa fileira e, finalmente, o quinto amigo do Paulo está aqui nessa fileira. Nós temos 5 fileiras, cada um dos amigos do Paulo ganhou 3 chocolates, né? Se você quiser escrever isso da forma correta, é assim: 15 chocolates dividido por 5 pessoas. O resultado disso é, como você já sabe, 3. Então, cada amigo do Paulo receberá 3 chocolates. As 3 bolinhas da fileira, depois que a gente divide 15 por 5 fileiras. Beleza? Bora lá. Mariana fez 20 gols em todo o campeonato de handebol da escola. Sabendo que ela jogou 4 partidas e fez sempre o mesmo número de gols em cada partida. Veja só, isso é muito importante. Ela fez sempre o mesmo número de gols em cada partida. Ou seja, quando a quantidade é a mesma, é porque foi uma divisão. Então, Mariana fez 20 gols, certo? E aí o que acontece? Como ela fez sempre o mesmo número de gols em cada partida, significa que Mariana fez, vamos lá, ela jogou 4 partidas de futebol. Então, beleza, Mariana jogou 4 partidas, vamos lá? Eu vou separar aqui 1, 2, 3, 4 partidas. Mariana jogou 4 partidas de handebol na escola e ela fez 20 gols. Se você for distribuir os 20 gols, você vai distribuir assim. 1 gol na primeira, 1 gol na segunda, 1 gol na terceira, 1 gol na quarta. 1 gol, 1 gol, 1 gol, 1 gol. 1 gol, mais 1 gol, mais 1 gol, mais 1 gol. Aqui já tem 12 gols, né? 12 bolinhas vermelhas. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Olha, pronto. Então, Mariana, ela fez 20 gols. Eu distribuí esses 20 gols, né, entre 4 partidas. Está aqui a partida 1, a partida 2, a partida 3 e o quarto jogo que ela jogou, a quarta partida que ela jogou. Pronto. Isso significa que, como Mariana fez sempre o mesmo número de gols, olha como isso é importante, o mesmo número de gols, então Mariana fez 5 gols, 5 gols por jogo. A cada partida, a cada jogo que ela fez 5 gols. Uma divisão, que você poderia escrever simplesmente assim, 20 gols dividido por 4 partidas. 20 gols dividido por 4 partidas significa que ela fez 5 gols por cada partida. Tá? Um detalhe aqui é, se não tivesse dito que Mariana fez o mesmo número de gols em cada partida, não seria uma divisão, porque ela podia ter, por exemplo, ó, aqui estão as 4 partidas. As 4 partidas são as seguintes. As 4 partidas são as seguintes. Ela fez 5 gols na primeira partida, ela fez 9 gols na segunda partida, ela fez 3 gols na terceira partida, então nós temos aqui, e fez 4 gols na última. Pronto. Eu acho que eu fiz corretamente aqui, não, deixa eu ver. 5, 14, 3, 3, eu acho que mais 3 aqui, velho. Corta uma dessas. Eu vou cortar uma dessas aqui porque eu fiz o cálculo errado. Pronto. Então, vamos lá. Veja, se a divisão não foi feita corretamente, então não há necessidade de dizer que todas as partidas tiveram o mesmo número de gols. Então, aqui não seria uma divisão. Nesse caso aqui que eu estou pintando coloridinho, não seria uma mesma divisão. Não seria um bus de uma divisão. Divisão é quando tudo fica, ó, dividido igualmente. 5 gols no primeiro jogo, 5 gols no segundo jogo, 5 gols no terceiro jogo e 5 gols no quarto jogo. Então, divisão vai dar um resultado igual para cada número que foi dividido. Isso aqui, portanto, não seria divisão. Se ele não dissesse que ela fez o mesmo número de gols, então, o mesmo número de gols em cada partida, isso sim é uma divisão. Ok? Vamos lá para a próxima. Edgar tem 28 camisas e pretende organizá-las em 4 gavetas no seu armário. Atenção para isso, de modo que cada gaveta fique com o mesmo número de camisas. Pronto, aí eu sei que é uma divisão, porque o Edgar ele poderia fazer o seguinte, ele tem 4 gavetas, né? Então tá aqui, o Edgar tem 1, 2, 3... 4 gavetas. Aí o Edgar poderia fazer o seguinte, ele tem 28 camisas, ele bota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aqui. Ele bota 1, 2, 3, 4, 5 aqui, já tem 15. Aí ele bota aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 aqui. E depois ele bota 1, 2, 3... Deixa eu ver se eu estou acertando aqui. Tem 6 aqui, né? O Edgar botou 10 aqui, o o Edgar botou 5 aqui, 15. O Edgar botou 6 aqui, 21. E aí ainda faltam 7, né? 3, 4, 5, 6, 7. Pronto, o Edgar botou 7 aqui. Pronto, veja. Ele poderia organizar suas camisas assim, se ele quisesse. Bom, o Edgar tem 28 camisas e precisa organizar em 4 gavetas. Se ele organizasse em 4 gavetas com tamanhos diferentes, com quantidades diferentes em cada gaveta, isso não seria uma divisão, né? Seria uma distribuição, mas não é um processo matemático de divisão. São números diferentes. Mas aí o Edgar, como aqui está dizendo, né? Ele quer de modo que cada gaveta fique com o mesmo número de camisas. Aí é uma divisão. E aí você vai fazer o seguinte, você tem 28 camisas e precisa dividir 28 camisas em 4 gavetas. Se você lembra bem, o número que multiplicado por 4 dá 28 é o 7. Então, são 7 camisas em cada gaveta. E a prova disso a gente vai fazer agora. Eu tenho aqui a gaveta 1, a gaveta 2, a gaveta 3 e a gaveta 4. Então, 1, 2, 3, 4 camisas... 5, 6, 7, 8 camisas, 9, 10, 11, 12 camisas, 13, 14, 15, 16 camisas, 17, 18, 19, 20 camisas, 21, 22, 23, 24 camisas, 25, 26, 27, 28 camisas. Pronto. Divisão correta, distribuindo todo mundo igualzinho. Então, aqui eu tenho 7 camisas, aqui eu também tenho 7 camisas, aqui eu também tenho 7 camisas e aqui eu também tenho 7 camisas. Divisão é a distribuição igualitária. Então, quando você divide, você distribui igualmente. Todo mundo recebe o mesmo número, a mesma quantidade de itens que foram divididos. Ok? Então, cada gaveta ficou com exatamente 7 camisas. Beleza? Bora lá, tem mais. Guilherme tem 40 lápis e pretende organizá-los em 8 caixas, colocando sempre o mesmo número de lápis em cada caixa. Já sabemos que é uma divisão. Então, quantos lápis Guilherme vai colocar em cada caixa? Bom, sem desenhar, não vou desenhar mais que não precisa, né? 40 dividido por 8. 40 lápis dividido por 8 caixas. Você lembra qual é o número que multiplicado por 8 dá 40? Porque você sabe que 40 distribuído em 8 caixas tem que dar esse número, que é o número que multiplica 8 para dar 40. Então, esse número é o número 5. 5 vezes 8 é 40. Então, se eu pegar 40 lápis e organizá-los em 8 caixinhas, cada caixinha vai ter 5 lápis. 5 lápis em cada caixa. Pronto. Simples, rápido. Divisão é para isso. Divisão, e você vai lembrar de resolver a divisão se você lembrar que a divisão é o inverso da multiplicação. Fica bem mais rápido. Certo? Próxima. Heitor colocou seus carrinhos em 6 caixas diferentes. Sabendo que em cada caixa ficaram 5 carrinhos, quantos carrinhos o menino tem? É quantos? Faltou um S aqui. Quantos carrinhos o menino tem? Bom, aqui já é o seguinte. Aqui nós temos o número de caixas. E aqui nós sabemos que em cada caixa ele colocou 5 carrinhos. Opa, então isso significa que a gente tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 caixas, ok. E que o menino colocou 5 carrinhos em cada. Ele já fez a divisão. Então, aqui tem 5, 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 aqui tem 5. O resultado desta pergunta não sai por divisão. A divisão já foi feita. Eu já sei quantos carrinhos tem em cada caixa. Mas eu só preciso pegar 5 vezes 6 caixas, porque a pergunta é justamente essa. Quantos carrinhos o menino tem? Ao todo, o menino tem a soma de todas as caixas. E isso é uma multiplicação, então 5 vezes 6 igual a 30. O menino tem 30 carrinhos. Tá? Veja como existe uma relação muito íntima, como existe uma relação muito ligada entre multiplicação e divisão. Este cálculo aqui não era para ser feito via divisão, porque o Heitor já tinha dividido os seus 30 carrinhos em 6 caixinhas. Ficou 5, 5, 5... 5, o Heitor já tinha dividido, já estava dividido. Então, poxa, se eu já tinha o valor de cada caixinha e a quantidade de caixinhas, era só multiplicar. Não precisava dividir aqui. Já estava dividido, certo? Aqui de novo. Isabela colou todas as suas 48 figurinhas. Então, Isabela tem 48 figurinhas repetidas da Copa em um caderno. Ela resolveu colar as figurinhas em quantidades iguais, em 8 páginas diferentes. Então, colar as figurinhas em quantidades iguais, em 8 páginas diferentes. Quantas figurinhas Isabela colou em cada página? Já está entendendo como é, né? Quantas figurinhas Isabela colou em cada página? Então, a Isabela, ela tinha 48 figurinhas e ela resolveu organizar 48 figurinhas colando-as de forma igual, né, em quantidades iguais, em 8 páginas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 páginas, ó, 8 páginas. Se você tem, não esquece disso, se você tem um número grande que vai ser distribuído, isso é uma divisão. Um número grande, 48 figurinhas, vão ser distribuídas em 8 páginas. Aí você só precisa fazer 48 dividido por 8. 48 dividido por 8. Você lembra qual é o número? Qual é o número que, se for multiplicado por 8, vai dar 48? Qual é o número? Ah, 5 vezes 8. 5 vezes 8 dá 40. 6 vezes 8, João. 6 vezes 8 dá 48. Muito bem. Então, 48 dividido por 8 tem que dar 6. 48 dividido por 8 tem que dar 6. Então, a Isabela, ela vai colocar 6 figurinhas em cada página. Como ela tem que dividir igualmente, ela vai ter que colocar 6 figurinhas da Copa em cada página. Ok? Questão de número 9. Estamos chegando perto aqui. Otávio juntou muitas fotos de família enquanto vasculhava um baú bem antigo. Havia fotos de seu pai, sua mãe, seus avós e seus tios. Havia também muitas fotos do próprio Otávio quando era pequeno. Ele organizou todas as fotos em um álbum, colocando sempre 6 fotos por página. Já sabemos o resultado da divisão. Ele colocou 6 fotos por página. Sabendo que ele conseguiu colocar todas as fotos em 12 páginas, então olha aqui outra informação, 12 páginas, e que ainda sobraram 3 fotos, quantas fotos Otávio havia achado? Então veja só, Otávio colocou sempre 6 fotos por página, vamos lá, 6 fotos em cada página, aqui está uma página com 6 fotos. Ele conseguiu encher 12 páginas. Então, ele pegou essas 6 fotos e conseguiu encher 12 páginas. 6 vezes 12. Tá? E ele disse que mesmo depois de ter enchido as 12 páginas, ainda sobraram 3 fotos. Então, veja, 6 fotos vezes 12 páginas e ainda tinham 3 fotos aqui para colocar, que ele não conseguiu colocar porque sobraram. Pronto. Então veja se não é verdade. A pergunta é quantas fotos o Otávio havia achado, quantas fotos ele havia encontrado. Bom, se contar só as 6 vezes 12, ou seja, as 6 fotos em 12 páginas, a gente vai ter que fazer isso, né? 6 vezes 12. 6 vezes 2 dá 12, sobe 1. 6 vezes 1 dá 6, mais 1 dá 7. Então, só aqui, ó, só aqui já tem 72 fotos. 72 fotos mais as 3 que sobraram. Então, 72 mais 3. Isso dá 3 mais 2, 5. 7 mais 0, 7. 75. Portanto, ó, a quantidade de fotos que o Otávio tinha achado deu para encher 12 páginas com 6 fotos. E ainda sobraram 3. Então, são 75 fotos que o Otávio achou no baú antigo. 75 fotos. Certo? Então, preste atenção a todas as informações. Todas as informações. Ainda sobraram 3 fotos. É porque eu tinha 6 vezes 12. 6 fotos vezes 12 páginas. Mais as 3 fotos que sobraram aqui. Ok? Próxima. Paula está fazendo cookies para vender na quermesse da igreja que ela frequenta. Ela consegue fazer 8 cookies usando uma lata de leite condensado. Então, olha só. Paula consegue fazer 8 cookies usando uma lata de leite condensado. Sabendo que Paula comprou 7 latas, quantos cookies ela será capaz de fazer? Veja, a cada lata, se Paula comprou uma lata de leite condensado, tá aqui, uma lata, ela consegue fazer 8 cookies. Se Paula comprar 2 latas, ela consegue fazer 2 vezes 8 cookies. Né? Se uma lata dá para fazer 8, então 2 latas dá para fazer 2 vezes 8. 3 latas dá para fazer 3 vezes 8. E assim vai. Ora, Paula comprou 7 latas. Quantas latas, quantos cookies Paula vai ser capaz de fazer? Bom, ela vai ser capaz de fazer 8 vezes o número de latas que ela comprou, que é 7. Se você lembra bem da tabuada, 8 vezes 7, 56. Então, Paula vai conseguir fazer 56 cookies com as 7 latas que ela comprou. Beleza? Questão de número 11. Vitor e Guilherme estão brincando de adivinha o número. Vitor fez a seguinte charada para Guilherme. O número que eu estou pensando é o resultado da divisão entre o quádruplo de 10 e o sucessor do quadrado de 2. Que número é? Opa, olha aí o Vitor dando trabalho para o Guilherme, né? Então veja só, é o resultado da divisão entre o quádruplo de 10. Vamos resolver quem é o quádruplo de 10? O quádruplo de 10 é 4 vezes 10. Quádruplo de 10 é igual a 40, beleza, 40. Então já resolvemos essa primeira parte. A segunda parte, o sucessor do quadrado de 2. Quem é o quadrado de 2? O quadrado de 2 é 4. Essa parte aqui, o quadrado de 2, você já sabe, é 2 vezes 2. O quadrado de 2 é 2 vezes 2, portanto é 4. O sucessor do quadrado de 2 é 5. Então pronto, ó. O número que eu estou pensando é a divisão, é o resultado da divisão entre o quádruplo de 10 e o sucessor do quadrado de 2. Pronto, o número que o Vitor está pensando é 40 dividido por 5. 40 dividido por 5, se você lembra bem, qual é o número que multiplicado por 5 vai resultar em 40? Que número tem que estar aqui para resultar em 40? O número é 8. 8 vezes 5 é 40, então 40 dividido por 5 é 8. Portanto, o número que o Vitor está pensando é 8. Beleza? E para terminarmos, Luísa resolveu distribuir 212 pães entre as pessoas pobres que estão sofrendo na rua. Sabendo que Luísa deu 1 pão a cada pessoa, opa, ó, são 212 pães. Luísa deu 1 pão a cada pessoa. E que depois de distribuí-los ainda sobraram 5 pães. Sobraram 5 pães com Luísa. Quantas pessoas Luísa ajudou naquele dia? Bom, vamos pensar só da seguinte maneira. Luísa, ela distribuiu 212 pães. certo? Não é que ela distribuiu, ela quis distribuir 212 pães, mas ainda sobraram 5. Então, quantos pães Luísa distribuiu? Se sobraram 5 com a menina, então Luísa distribuiu 207 pães. Pense bem, eu não posso entender que os 5 foram distribuídos, porque os 5 sobraram. Sobraram 5 pães com Luísa ainda, ela não conseguiu distribuir. Então, ao todo, Luísa distribuiu 207 pães. Beleza? E aqui tem outra informação que é muito importante. Ela distribuiu um pão a cada pessoa. Então, ela pegou 207 pães e distribuiu um para cada pessoa. Então, se eu tiver 217 dividido por um pão para cada pessoa, quantos pães, quantas pessoas eu vou ajudar? Bom, eu vou ajudar 207 pessoas. Então, 207 pessoas receberam cada uma um pão de Luísa. Esse é o número de pessoas que Luísa ajudou. Ok? Pronto, com isso a gente termina a resolução da atividade 11, né? Demorou um pouquinho, afinal de contas tinha muito detalhe para explicar, muitas coisinhas para a gente poder mostrar. Espero que tenha entendido, espero que você tenha feito bem essa atividade, tá? Daqui a pouquinho, amanhã, a gente se vê com a atividade 012, se Deus quiser. Até lá!